baixar os vidros aqui. Esse carro é ignorante, velho. Ignorante, ignorante. É isso aí, rapaziada. Esse é o vídeo que eu queria trazer pra vocês. Dar um breve acelero aí. Se vocês gostaram do vídeo, já se inscreve no canal, deixa seu like. Vai ter mais vídeo bacana aí pra vocês. Espero que vocês tenham gostado. E é isso aí. Fui!